Meu amigo, é hora de alegria e hora de cada fera que tá chegando aí. Cada uma, hein? É hora das videocacetadas! Não, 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 não fique aí de bobeira. Não, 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 não me fale de canseira. Não, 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 aproveite para momento bom. Oferecimento da Claro, aquela que oferece por R$1 um fim de semana.